Peço que deixe o seu comentário abaixo do vídeo e se inscreva para receber mais conteúdos como este. O livro de hoje é Como Alcançar os Meus Propósitos. Autor, Fábio Bernabe. Capítulo 1 – Reflexão Interior. Vamos começar com algumas perguntas e exercícios para te ajudar a refletir sobre suas paixões, interesses e valores pessoais. 1 – Autoconhecimento. Quais atividades ou hobbies despertam entusiasmo em você? Quando você se sente mais realizado, e autêntico, Quais são suas maiores conquistas até o momento e o que elas revelam sobre seus interesses e habilidades? 2 – Valores pessoais. Quais são os valores mais importantes para você na vida? Quais princípios guiam suas escolhas e ações? Quais causas ou questões você se sente apaixonado, e gostaria de contribuir de alguma forma? 3 – Experiências significativas. Reflita sobre momentos em sua vida em que você se sentiu mais vivo, inspirado, ou conectado, O que você estava fazendo nessas ocasiões e o que tornou essas experiências especiais para você? Quais habilidades ou talentos você usou durante esses momentos? 4 – Análise de interesses. Liste suas principais áreas de interesse, sejam elas relacionadas a trabalho, lazer, esporte, arte, ciência, etc. Identifique os tópicos sobre os quais você gosta de aprender e explorar. Pergunte-se quais habilidades ou conhecimentos você gostaria de aprimorar ou desenvolver. 5 – Feedback de pessoas próximas. Peça a familiares, amigos e colegas que compartilhem suas percepções sobre suas paixões, habilidades e interesses. Eles podem notar qualidades e talentos em você que talvez não tenha percebido. 6 – Visualização do futuro. Imagine-se daqui a 5 ou 10 anos. Como você gostaria de se ver? O que você estaria fazendo? Como estaria contribuindo para o mundo? Como você descreveria sua vida ideal e o que seria essencial para você se sentir realizado, Lembre-se de que a reflexão é um processo contínuo. Ao responder a essas perguntas e realizar esses exercícios, os leitores estarão mais próximos de entender suas paixões, interesses e valores pessoais. Isso os ajudará a descobrir pistas valiosas sobre seu propósito e a direcionar suas ações em busca de uma vida mais significativa. Alguns exercícios nos ajudam a nos conhecer. Faça alguns desses exercícios práticos, eles podem te ajudar a identificar seus talentos e pontos fortes. 1 – Autoavaliação de habilidades. Liste todas as habilidades que você possui, sejam elas relacionadas a atividades profissionais, hobbies ou interesses pessoais. Avalie o nível de proficiência que você tem em cada habilidade, utilizando uma escala de 1 a 10. Identifique as habilidades em que você se destaca e que trazem um senso de facilidade e prazer ao serem utilizadas. 2 – Exercício das três coisas. Identifique três coisas que você faz excepcionalmente bem ou nas quais tem um talento natural. Reflita sobre como essas habilidades se manifestam em sua vida e como você pode aplicá-las em diferentes áreas. 3 – Aventura do passado. Faça uma lista de todas as realizações significativas que você teve até agora, tanto pessoais quanto profissionais. Para cada conquista, reflita sobre as habilidades e pontos fortes que você utilizou para alcançá-la. Analise os padrões que emergem dessas conquistas e as habilidades que se destacam consistentemente. 4 – Experimentação. Experimente diferentes atividades, cursos ou projetos em áreas de seu interesse. Observe as atividades em que você se sente naturalmente atraído, e que lhe trazem um senso de fluidez e satisfação. Preste atenção às atividades que os outros reconhecem como seus pontos fortes. 6 – Testes e avaliações online. Explore ferramentas e questionários online que ajudam a identificar talentos e pontos fortes, como o teste de personalidade Myers-Briggs, MBTI, ou o teste via Character-Strengths. Esses exercícios práticos fornecem oportunidades para refletir, coletar informações e experimentar diferentes áreas. Eles ajudarão os leitores a identificar talentos e pontos fortes que possam não estar totalmente conscientes. Lembre-se de que a autorreflexão e a exploração contínua são fundamentais para a descoberta e desenvolvimento desses talentos ao longo do tempo. Capítulo 2 – Explorando possibilidades. Aqui estão algumas orientações para te ajudar a explorar diferentes áreas de interesse e encontrar oportunidades alinhadas com seus valores. 1 – Identifique suas áreas de interesse. Faça uma lista das áreas que despertam seu interesse e curiosidade.
Pode ser relacionado a trabalho, hobbies, causas sociais, esportes, artes, tecnologia, entre outros. Considere o que o motiva, o que lhe traz alegria e o que você poderia passar horas fazendo sem perceber o tempo passar. 2. Pesquise e aprenda. Dedique tempo para pesquisar e aprender mais sobre as áreas de interesse que você identificou. Leia livros, artigos, blogs, assista a vídeos e documentários relacionados a essas áreas. Participe de workshops, seminários ou cursos online que ofereçam insights e conhecimentos práticos sobre os temas de seu interesse. 3. Networking e conexões. Conecte-se com pessoas que estão envolvidas nas áreas que você está explorando. Participe de eventos, conferências ou grupos de interesse relacionados a essas áreas. Procure mentores ou profissionais experientes que possam compartilhar seus conhecimentos e experiências. 4. Voluntariado e projetos. Considere oportunidades de voluntariado em organizações ou projetos que estejam alinhados com seus valores e áreas de interesse. Participar de projetos relacionados às suas paixões pode fornecer uma experiência prática e ajudá-lo a descobrir se essa área é realmente adequada para você. 5. Avalie seus valores. Identifique seus valores pessoais fundamentais, ou seja, as crenças e princípios que são mais importantes para você. Reflita sobre como esses valores se alinham com as diferentes áreas de interesse que você está explorando. Priorize as oportunidades que estejam em conformidade com seus valores, pois isso lhe trará maior satisfação e realização a longo prazo. 6. Experimente e ajuste. Esteja aberto a experimentar diferentes oportunidades nas áreas de interesse que você está explorando. Teste projetos, faça pequenos trabalhos, participe de atividades relacionadas a essas áreas para obter uma experiência prática. Observe como você se sente durante essas experiências e faça ajustes conforme necessário. Lembre-se de que a exploração é um processo contínuo. À medida que você se envolve em diferentes áreas de interesse, refina suas preferências e valores, sua compreensão de si mesmo, se aprofunda. Esteja aberto a novas descobertas e esteja disposto a ajustar seu curso à medida que avança em direção a oportunidades alinhadas com seu propósito e valores. Sugiro que você experimente novas experiências, cursos ou projetos que possam ampliar seus horizontes. Um cursos online. Explore plataformas de aprendizado online, como Coursera, edX, Udemy e Khan Academy, que oferecem uma ampla variedade de cursos em diversos campos. Escolha um curso que esteja fora de sua área de expertise atual, permitindo que você explore um novo assunto e adquira novas habilidades. 2. Grupos de estudo ou clubes. Junte-se a grupos de estudo ou clubes relacionados a áreas de seu interesse, como leitura, idiomas, ciência, música, fotografia, etc. Esses grupos oferecem oportunidades para interagir com pessoas que compartilham os mesmos interesses e aprender uns com os outros. 3. Trabalho voluntário. Envolver-se em trabalhos voluntários é uma ótima maneira de experimentar novas experiências e contribuir para causas significativas. Pesquise organizações sem fins lucrativos ou instituições locais que possam precisar de voluntários em áreas relacionadas aos seus interesses. 4. Projetos pessoais. Inicie um projeto pessoal relacionado a um hobby ou interesse que você deseja explorar mais a fundo. Pode ser escrever um blog, criar um podcast, aprender a tocar um instrumento musical, desenvolver um projeto de arte ou qualquer outra atividade que o inspire. 5. Mentoria. Busque mentores em áreas que você gostaria de explorar ou aprender mais. Conecte-se com profissionais experientes e solicite orientação ou aconselhamento sobre como entrar em um campo específico. 6. Viagens e imersões culturais. Planeje viagens que possibilitem a imersão em diferentes culturas e experiências. Explore novos destinos, participe de atividades locais e esteja aberto a aprender sobre tradições, costumes e modos de vida diferentes dos seus. 7. Trabalho em equipe e colaborações. Participe de projetos de equipe ou busque oportunidades de colaboração com pessoas que possuam habilidades complementares às suas. Isso pode ajudá-lo a explorar novos territórios e expandir suas habilidades por meio do trabalho em conjunto. Lembre-se de que a chave é estar aberto a novas experiências e abraçar a oportunidade de aprender e crescer em áreas desconhecidas. Seja curioso e corajoso ao explorar diferentes caminhos, pois é nesse processo que você ampliará seus horizontes e descobrirá novas paixões e talentos. Capítulo 3 – Definindo objetivos claros.
É importante transformar sua visão em objetivos tangíveis e alcançáveis. 1. Clareza na visão. Comece definindo claramente qual é a sua visão ou o que você deseja alcançar. Descreva essa visão em detalhes, visualize-a e conecte-se emocionalmente com o resultado desejado. 2. Identifique metas de curto e longo prazo. Divida sua visão em metas menores e alcançáveis a curto prazo, que o levarão ao longo do caminho para a realização da visão final. Estabeleça metas de longo prazo que sejam alinhadas com sua visão e ajudem a direcionar seus esforços no futuro. 3. Defina metas SMART. Certifique-se de que suas metas sejam específicas, mensuráveis, alcançáveis, relevantes e com prazo definido, SMART. Por exemplo, em vez de definir uma meta vaga como quero ser bem-sucedido, profissionalmente, estabeleça uma meta específica como quero obter uma promoção para um cargo de liderança em minha área até o final do próximo ano. 4. Quebre as metas em etapas. Divida cada meta em etapas menores e mais gerenciáveis. Isso ajudará a evitar que as metas pareçam esmagadoras e permitirá que você acompanhe seu progresso de maneira mais efetiva. 5. Estabeleça prazos realistas. Defina prazos realistas para cada meta que você estabeleceu. Considere a complexidade da meta, seus recursos disponíveis e outras obrigações pessoais ou profissionais. 6. Acompanhe e revise seu progresso. Regularmente, revise seu progresso em relação às metas estabelecidas. Celebre as conquistas alcançadas e faça ajustes necessários caso algo não esteja indo conforme o planejado. 7. Mantenha-se motivado, e focado, mantenha sua visão em mente e lembre-se do motivo pelo qual você deseja alcançá-la. Encontre fontes de motivação, como ler livros inspiradores, acompanhar histórias de sucesso ou se cercar de pessoas que compartilham seus objetivos e valores. 8. Seja flexível e adaptável. Esteja aberto a ajustar seus objetivos e estratégias conforme necessário. Às vezes, podem surgir oportunidades inesperadas ou mudanças de circunstâncias que exigem uma revisão de seus planos. Lembre-se de que transformar sua visão em objetivos tangíveis e alcançáveis requer um compromisso contínuo e esforço consistente. Mantenha o foco, a determinação e a disciplina ao trabalhar em direção a seus objetivos e esteja disposto a fazer ajustes ao longo do caminho. Com perseverança, você estará mais perto de alcançar o que almeja. Definir metas de curto e longo prazo e estabelecer um plano é essencial para alcançar sucesso em sua jornada. Aqui estão algumas dicas sobre como fazer isso. Definindo metas de curto prazo, 1. Seja específico, torne suas metas claras e específicas. Em vez de dizer quero melhorar minhas habilidades de comunicação, seja mais específico, como quero participar de um curso de comunicação e praticar minhas habilidades em apresentações. 2. Estabeleça prazos realistas. Defina uma data limite para alcançar cada meta de curto prazo. Isso ajudará a manter o foco e a motivação. 3. Mantenha-as alcançáveis. Certifique-se de que suas metas de curto prazo sejam realistas e alcançáveis. Isso evitará frustrações desnecessárias e aumentará sua confiança ao alcançá-las. 4. Divida-as em etapas menores. Quebre cada meta de curto prazo em etapas menores e mais gerenciáveis. Isso permitirá que você acompanhe seu progresso de maneira mais eficaz e sinta-se motivado, ao completar cada etapa. Estabelecendo metas de longo prazo, 1. Sonhe grande. Ao estabelecer metas de longo prazo, não tenha medo de sonhar grande. Pense no que você realmente deseja alcançar em um futuro mais distante. 2. Seja específico, e mensurável. Assim como nas metas de curto prazo, certifique-se de que suas metas de longo prazo sejam específicas e mensuráveis. Isso ajudará você a acompanhar seu progresso e fazer ajustes ao longo do caminho. 3. Estabeleça um prazo flexível. As metas de longo prazo geralmente não têm prazos rígidos. Em vez disso, estabeleça um prazo flexível que permita ajustes ao longo do tempo, levando em consideração as circunstâncias e oportunidades que possam surgir. 4. Quebre-as em metas menores. Divida suas metas de longo prazo em metas menores de curto prazo. Isso tornará o processo mais gerenciável e permitirá que você acompanhe seu progresso de forma mais eficaz. Estabelecendo um plano de ação. 1. Identifique as ações necessárias. Liste as ações específicas que você precisa tomar para alcançar cada meta. Seja detalhado, e abrangente. 2. Priorize as ações. Organize as ações em uma ordem lógica e priorize-as com base em sua importância e impacto.
3. Defina prazos. Atribua prazos para cada ação em seu plano. Isso ajudará a manter o foco e garantir que você esteja progredindo em direção às suas metas. 4. Faça ajustes conforme necessário. Esteja preparado, para fazer ajustes em seu plano de ação à medida que surgirem novas informações, oportunidades ou desafios. A flexibilidade é fundamental para o sucesso a longo prazo. Lembre-se de que um plano bem elaborado é apenas o primeiro passo. É necessário agir e se comprometer com o plano para alcançar seu propósito. Capítulo 4 – Superando obstáculos. Ao buscar um propósito na vida, é comum enfrentar alguns desafios ao longo do caminho. Aqui estão alguns desafios comuns que podem surgir e como lidar com eles. Um autoconhecimento limitado. Muitas vezes, pode ser difícil ter clareza sobre nossas paixões, interesses e valores. O autoconhecimento é um processo contínuo e pode exigir tempo e esforço para explorar e descobrir quem realmente somos. Para lidar com esse desafio, dedique tempo para refletir, fazer perguntas profundas a si mesmo, buscar feedback de outras pessoas e experimentar coisas novas. O autoconhecimento gradualmente se desenvolve ao longo da jornada. 2. Medo do desconhecido. Buscar um propósito muitas vezes envolve sair da zona de conforto e enfrentar o desconhecido. O medo do fracasso, da incerteza ou do julgamento dos outros pode ser paralisante. Lembre-se de que o crescimento e a descoberta estão fora da zona de conforto. Desenvolva a coragem, esteja disposto a correr riscos calculados e veja os desafios como oportunidades de aprendizado e crescimento. 3. Pressões externas. Às vezes, as pressões externas, como expectativas familiares, sociais ou culturais, podem influenciar nossas escolhas e dificultar a busca de um propósito autêntico. É importante aprender a discernir entre as vozes externas e sua própria voz interior. Defina limites saudáveis. Comunique suas intenções e procure apoio de pessoas que o incentivem a seguir seu próprio caminho. 4. Obstáculos e reveses. Durante a jornada em busca de um propósito, é provável que você encontre obstáculos e reveses. Pode haver momentos de frustração, falhas e desafios imprevistos. É importante lembrar que essas dificuldades fazem parte do processo. Esteja preparado, para aprender com os fracassos, buscar soluções criativas e adaptar sua abordagem conforme necessário. A resiliência é fundamental para superar os obstáculos. 5. Comparação com os outros. Comparar-se com os outros pode levar a sentimentos de inadequação e diminuir a confiança em sua própria jornada. Lembre-se de que cada pessoa tem um caminho único e sua própria definição de propósito. Concentre-se em sua própria jornada, celebre seus próprios sucessos e mantenha o foco em suas próprias metas e valores. 6. Persistência e consistência. Encontrar e viver de acordo com um propósito não acontece da noite para o dia. É necessário tempo, paciência e persistência para alcançar resultados significativos. Mantenha-se comprometido, com sua jornada, mesmo quando os resultados demoram a aparecer. Crie hábitos consistentes, estabeleça metas realistas e celebre as pequenas vitórias ao longo do caminho. Lidar com esses desafios requer autocompaixão, resiliência e uma mentalidade positiva. Esteja aberto às lições e crescimento que surgem dos desafios e lembre-se de que a busca de propósito é uma jornada. Certamente! Aqui estão algumas estratégias para superar o medo, a autodúvida e a resistência à mudança. 1. Reconheça e aceite suas emoções. O medo, a autodúvida e a resistência à mudança são emoções normais e fazem parte do processo de crescimento pessoal. Reconheça essas emoções e permita-se senti-las, mas não deixe que elas impeçam de agir em direção ao seu propósito. 2. Desafie seus pensamentos limitantes. Identifique os pensamentos negativos ou autodestrutivos que estão contribuindo para o medo e a autodúvida. Questione a validade desses pensamentos e busque evidências que os contradigam. Substitua-os por pensamentos mais positivos e encorajadores. 3. Faça pequenas ações. Comece com pequenas ações que o aproximem do seu propósito. Isso ajuda a construir confiança e reduzir o medo. À medida que você ganha confiança, pode enfrentar desafios maiores e se sentir mais preparado, para lidar com a resistência à mudança. 4. Busque apoio e orientação. Compartilhe seus medos e autodúvidas com pessoas de confiança, como amigos, familiares ou mentores. Eles podem oferecer apoio emocional, conselhos e perspectivas diferentes que podem ajudar a dissipar suas preocupações.
5. Cultive uma mentalidade de crescimento. Acredite que suas habilidades e capacidades podem ser desenvolvidas ao longo do tempo. Veja os desafios como oportunidades de aprendizado e crescimento. Abra-se para novas experiências e esteja disposto a enfrentar os desafios com uma atitude positiva. 6. Visualize o sucesso. Crie uma imagem clara e vívida do resultado positivo que deseja alcançar. Visualize-se superando seus medos, autodúvidas e resistência à mudança. Isso ajudará a fortalecer sua determinação e a criar uma mentalidade de sucesso. 7. Celebre pequenas conquistas. Reconheça e celebre as pequenas vitórias ao longo do caminho. Isso reforçará sua confiança e motivação para enfrentar os desafios futuros. 8. Pratique a autorreflexão e o autocuidado. Tire um tempo para se conectar consigo mesmo, e refletir sobre suas emoções, pensamentos e necessidades. Cuide de si mesmo, fisicamente, emocionalmente e mentalmente, buscando atividades que o, energizem e o, ajudem a manter uma perspectiva positiva. Lembre-se de que superar o medo, a autodúvida e a resistência à mudança é um processo contínuo. Seja gentil consigo mesmo, e esteja disposto, a enfrentar essas emoções e desafios com determinação e perseverança. À medida que você avança em direção ao seu propósito, verá que é capaz de superar essas barreiras e alcançar um crescimento significativo. Capítulo 5 – Transformando seu propósito em ação. Aqui está um guia para te ajudar a criar um plano concreto para colocar seu propósito em prática. 1. Reflita sobre seu propósito. Revisite as atividades anteriores de reflexão e autoavaliação do livro para ter clareza sobre seu propósito. Pergunte a si mesmo, quais são meus valores, paixões e interesses? O que eu quero alcançar na vida? Como eu quero impactar o mundo ao meu redor? 2. Identifique metas alinhadas com seu propósito. Com base em seu propósito, defina metas claras e específicas que estejam alinhadas com ele. Essas metas podem abranger diferentes áreas da vida, como carreira, relacionamentos, saúde e desenvolvimento pessoal. 3. Quebre as metas em etapas menores. Divida cada meta em etapas menores e mais gerenciáveis. Isso tornará o processo mais tangível e permitirá que você acompanhe seu progresso ao longo do tempo. Estabeleça prazos realistas para cada etapa. 4. Identifique recursos e habilidades necessárias. Identifique os recursos, conhecimentos e habilidades necessários para alcançar suas metas. Liste o que você já possui e o que precisa desenvolver. Isso ajudará a direcionar seus esforços de aprendizado e crescimento. 5. Desenvolva um plano de ação. Crie um plano detalhado que descreva as ações específicas que você precisa tomar para alcançar suas metas. Organize as ações em uma sequência lógica e atribua prazos realistas a cada uma delas. Certifique-se de que o plano seja flexível o suficiente para ajustes ao longo do caminho. 6. Identifique possíveis obstáculos e estratégias de superação. Antecipe os obstáculos que possam surgir durante a execução do plano. Identifique estratégias de superação para enfrentar esses obstáculos. Esteja preparado, para ajustar seu plano, se necessário, e seja resiliente diante dos desafios. 7. Crie um sistema de suporte. Identifique pessoas que possam apoiá-lo, em sua jornada. Isso pode incluir amigos, familiares, mentores ou grupos de apoio relacionados ao seu propósito. Compartilhe seu plano com eles e busque seu apoio e orientação quando necessário. 8. Acompanhe e avalie seu progresso. Regularmente, acompanhe e avalie seu progresso em relação ao plano. Faça ajustes conforme necessário e celebre as conquistas ao longo do caminho. Isso ajudará a manter sua motivação e fornecerá clareza sobre o que está funcionando e o que precisa ser ajustado. Lembre-se de que um plano é apenas o primeiro passo. O sucesso virá por meio da ação consistente e do comprometimento em seguir o plano que você criou. À medida que você avança em direção ao seu propósito, mantenha o foco, seja resiliente e esteja aberto a aprender e crescer ao longo do caminho. Desenvolver habilidades necessárias. 1. Identifique as habilidades-chave, analise as metas e objetivos do seu plano e identifique as habilidades necessárias para alcançá-los. Isso pode envolver habilidades técnicas específicas, habilidades de comunicação, liderança, resolução de problemas, entre outras. Faça uma lista das principais habilidades que você precisa desenvolver. 2. Defina um plano de aprendizado. Uma vez que você identificou as habilidades necessárias, crie um plano de aprendizado para desenvolvê-las.
Isso pode envolver a busca por cursos, treinamentos, workshops, livros ou recursos online relacionados às habilidades que você deseja adquirir. Estabeleça um cronograma e comprometa-se a dedicar tempo e esforço para o desenvolvimento dessas habilidades. 3. Pratique regularmente. O desenvolvimento de habilidades requer prática consistente. Encontre maneiras de incorporar as habilidades em sua vida diária. Seja através de projetos pessoais, voluntariado, trabalho em equipe ou outras atividades relevantes, busque oportunidades para praticar e aprimorar suas habilidades. 4. Busque feedback. Procure feedback construtivo de pessoas que possam avaliar suas habilidades e fornecer insights valiosos. Isso pode ser feito através de mentores, colegas de trabalho, professores ou profissionais experientes na área. O feedback ajudará você a identificar áreas de melhoria e a ajustar sua abordagem de desenvolvimento. Encontrar mentores ou apoio. 1. Identifique possíveis mentores. Procure pessoas que estejam trabalhando ou tenham experiência na área em que você busca desenvolver seu propósito. Essas pessoas podem servir como mentores e orientá-lo em sua jornada. Pesquise em sua rede de contatos pessoais, associações profissionais ou plataformas online que possam conectar você a mentores em potencial. Capítulo 6 – Vivendo com propósito. A prática diária é fundamental para manter o foco no propósito. Aqui está a importância dela. 1. Consistência. A prática diária cria consistência em sua jornada em direção ao propósito. Quando você se compromete em dedicar tempo e esforço todos os dias para trabalhar em prol do seu propósito, você desenvolve um hábito que fortalece sua determinação e impulsiona seu progresso. 2. Clareza e alinhamento. Ao praticar diariamente, você mantém sua mente focada no propósito e em suas metas. Isso ajuda a manter a clareza sobre o que você deseja alcançar e a tomar decisões alinhadas com seus valores e paixões. A prática diária reforça sua conexão emocional com o propósito, mantendo-o motivado e inspirado ao longo do caminho. 3. Desenvolvimento de habilidades. A prática diária permite que você desenvolva e aprimore as habilidades necessárias para alcançar seu propósito. À medida que você se dedica consistentemente a aprimorar suas habilidades, elas se tornam mais afiadas e você se torna mais eficiente e eficaz em sua jornada. 4. Progresso contínuo. A prática diária gera progresso contínuo. Pequenas ações diárias se acumulam ao longo do tempo, levando a resultados significativos. Cada dia em que você se dedica ao seu propósito é um passo em direção ao sucesso. O progresso constante alimenta sua confiança e aumenta sua crença de que você está no caminho certo. 5. Superar desafios. Ao praticar diariamente, você se prepara para enfrentar os desafios que podem surgir em sua jornada. A prática diária constrói resiliência, pois você se torna mais adaptável e capaz de lidar com obstáculos e contratempos. Ela ajuda a superar o medo, a autodúvida e a resistência à mudança, mantendo você no caminho, mesmo quando as coisas ficam difíceis. 6. Autoconhecimento e aprendizado. A prática diária oferece oportunidades para autoconhecimento e aprendizado contínuo. À medida que você se envolve consistentemente com seu propósito, você aprende mais sobre si mesmo, suas habilidades, pontos fortes e áreas de melhoria. Essa autodescoberta contínua, ajuda a ajustar sua abordagem e a evoluir ao longo do tempo. Lembre-se de que a prática diária não precisa ser perfeita. O objetivo é fazer progresso constante, mesmo que seja pequeno. Celebre cada passo que você dá em direção ao seu propósito e lembre-se de que a jornada em si é valiosa. A prática diária é um lembrete constante do comprometimento com seu propósito e um impulsionador para alcançar seus objetivos. Encontrar significado e satisfação contínuos, mesmo diante de desafios, é essencial para uma jornada de propósito resiliente. Aqui estão algumas maneiras de fazer isso. 1. Cultive a gratidão. Pratique a gratidão regularmente, concentrando-se nas coisas positivas em sua vida. Mesmo quando enfrentar desafios, procure identificar aspectos pelos quais você pode ser grato. Isso ajuda a trazer uma perspectiva positiva e a manter o foco nas coisas que realmente importam. 2. Aprenda com os desafios. Encare os desafios como oportunidades de aprendizado e crescimento. Em vez de se deixar desanimar, procure identificar as lições que podem ser extraídas de cada obstáculo. Isso, ajudará a desenvolver resiliência e a encontrar um sentido mais profundo em sua jornada.
3. Mantenha um diário. Escrever em um diário pode ser uma maneira eficaz de processar seus pensamentos e emoções. Reserve um tempo regularmente para refletir sobre sua jornada, registrar suas experiências, sucessos, desafios e aprendizados. Isso não só proporciona clareza, mas também ajuda a identificar os momentos de significado e satisfação ao longo do caminho. 4. Pratique o autocuidado. Cuidar de si mesmo, é fundamental para encontrar significado e satisfação contínuos. Reserve um tempo para se envolver em atividades que promovam seu bem-estar físico, mental e emocional. Isso pode incluir exercícios, meditação, hobbies, tempo de qualidade com entes queridos ou simplesmente descansar e recarregar suas energias. 5. Busque apoio e conexão. Não enfrente os desafios sozinho, Busque apoio e conexão com outras pessoas que compartilhem interesses semelhantes ou que estejam em busca de propósito. Isso pode ser feito por meio de grupos de apoio, comunidades online, mentorias ou networking com pessoas afins. Compartilhar experiências e receber suporte pode fornecer uma sensação de pertencimento e motivação contínua. 6. Reflita sobre seu impacto. Lembre-se do impacto positivo que você está buscando alcançar com seu propósito. Reconecte-se com sua motivação intrínseca e com o bem que você pode trazer para o mundo ao seguir sua paixão. Visualize o impacto que você deseja causar e mantenha isso em mente quando enfrentar desafios. 7. Celebre pequenas vitórias. Reconheça e celebre as pequenas vitórias ao longo do caminho. Comemore suas conquistas, não importa quão pequenas possam parecer. Isso ajuda a manter sua motivação e aumenta sua confiança em sua capacidade de superar os desafios. Lembre-se de que a jornada em busca do propósito é uma jornada contínua. Encontre maneiras de nutrir seu espírito, permanecer resiliente e adaptar-se às mudanças ao longo do caminho. Encontrar significado e satisfação está enraizado na maneira como você escolhe ver e responder aos desafios que surgem em sua jornada. Conclusão. Aqui estão as principais lições e insights abordados no livro sobre como alcançar o propósito. 1. A importância do propósito. Ter um propósito na vida traz significado, direção e satisfação. É o que nos motiva a acordar todas as manhãs e nos mantém focados em metas e objetivos significativos. 2. Autoconhecimento. O autoconhecimento é fundamental para descobrir o propósito. Refletir sobre suas paixões, interesses, valores e talentos pessoais ajudará a identificar áreas em que você pode encontrar significado e satisfação. 3. Explorando diferentes áreas de interesse. É importante experimentar e explorar várias áreas de interesse para descobrir o que realmente ressoa com você. Isso pode ser feito através de cursos, projetos, voluntariado ou até mesmo mudanças de carreira. 4. Encontrando oportunidades alinhadas com seus valores. Ao buscar seu propósito, é essencial encontrar oportunidades que estejam alinhadas com seus valores pessoais. Isso garantirá que você esteja fazendo um trabalho significativo e que contribua para o bem-estar de si mesmo e dos outros. 5. Definindo metas e planos tangíveis. Transformar sua visão em objetivos tangíveis é crucial para progredir em direção ao propósito. Definir metas de curto e longo prazo e estabelecer um plano de ação ajudará a manter o foco e a direção. 6. Superando desafios e resistência. No caminho em direção ao propósito, é comum enfrentar desafios, autodúvida e resistência à mudança. É importante desenvolver estratégias para superar esses obstáculos, como enfrentar o medo, buscar apoio e manter uma mentalidade resiliente. 7. Prática diária e consistência. A prática diária é fundamental para manter o foco no propósito. Ela cria consistência, clareza, desenvolvimento de habilidades e progresso contínuo. 8. Encontrando significado em meio aos desafios. É possível encontrar significado e satisfação mesmo diante de desafios. Cultivar a gratidão, aprender com os obstáculos, praticar o autocuidado e buscar apoio são algumas maneiras de manter uma perspectiva positiva e encontrar sentido ao longo da jornada. 9. Transformando o propósito em ação. Um plano concreto e ação consistente são essenciais para colocar o propósito em prática. Comprometa-se com seu plano, seja adaptável às mudanças e celebre as pequenas vitórias ao longo do caminho. Essas lições e insights podem guiar os leitores em sua jornada de descoberta e realização do propósito. Lembre-se de que cada pessoa terá uma jornada única, e o importante é estar aberto à exploração, ao aprendizado e ao crescimento contínuo. Queridos leitores, quero encorajá-los a seguir em frente em sua busca pelo propósito com determinação e confiança.
A jornada em direção ao propósito pode ser desafiadora, mas também é uma das mais gratificantes que você pode embarcar. Aqui estão algumas palavras finais de encorajamento para vocês. Persistam mesmo diante dos desafios. Lembrem-se de que cada obstáculo é uma oportunidade de crescimento e aprendizado. Não desanimem diante das adversidades, pois é nesses momentos que vocês encontrarão força e resiliência para seguir em frente. Acreditem em si mesmos, e em seu potencial. Vocês têm habilidades únicas e talentos especiais que podem ser direcionados para um propósito significativo. Tenham confiança em suas capacidades e acreditem que vocês são capazes de alcançar grandes coisas. Estejam abertos, à exploração e ao aprendizado contínuo. A jornada em busca do propósito envolve descoberta e crescimento pessoal. Estejam dispostos, a experimentar novas experiências, aprender com os erros e estar abertos, a novas perspectivas. O caminho pode se desviar, mas cada desvio pode trazer valiosas lições. Encontrem apoio e se cerquem de pessoas positivas. Procurem por mentores, amigos e familiares que possam apoiar e encorajar vocês em sua jornada. Compartilhem suas experiências, aprendizados e desafios com eles. Ter um sistema de apoio forte pode fazer uma grande diferença em sua busca pelo propósito. Celebrem cada passo ao longo do caminho. Lembrem-se de que o progresso não precisa ser perfeito. Apreciem as pequenas vitórias e reconheçam o quanto vocês já avançaram. A jornada em busca do propósito é uma jornada de crescimento pessoal, e cada etapa conta. Saibam que o propósito não é um destino final, mas sim uma jornada contínua. À medida que vocês crescem e evoluem, o propósito pode se transformar e se expandir. Estejam abertos, às mudanças e permitam-se adaptar e redefinir seu propósito ao longo do caminho. Vocês têm dentro de si o poder de descobrir, cultivar e viver um propósito significativo. Acreditem em si mesmos, sigam suas paixões e estejam abertos, às oportunidades que surgirem. Que essa jornada seja repleta de aprendizado, crescimento e uma profunda realização. Estou torcendo por cada um de vocês em sua busca pelo propósito. Vocês são capazes de criar uma vida significativa e impactante. Sigam em frente com coragem e determinação. O mundo espera por vocês. Com os melhores desejos, Fábio R. Bernabe. Fim do livro. Espero que você tenha gostado da leitura. Tenha curtido o vídeo e também tenha transbordado enviando este vídeo para alguém. Nós vemos no próximo audiobook da semana que vem. Tamo junto até depois do fim.